se ouvires uma voz, o teu nome chamar, e olhando ao teu redor, ninguém a te olhar. Não, não foi só impressão. Essa voz um dia me chamou, é o suave chamado de Deus que estende a mão a você. Quando ouvir a voz de Deus, sem hesitar, responda: eis-me aqui, Senhor. Teu querer em mim se faça, alcançado pela graça, faz de mim exemplo do teu poder. Muitos querem ouvir e nunca vão sentir a voz de Deus falar como hoje falou a ti. Se ouvires uma voz chama teu nome, diz: Senhor, eis-me aqui. Eis-me aqui.